Caros amigos de Niterói, aqui é o deputado federal Marco Maia, presidente da Câmara dos Deputados. O povo de Niterói sabe que tem uma decisão muito importante a tomar no dia 28 de outubro, e Rodrigo Neves é o melhor candidato a prefeito. É um líder jovem e preparado, reconhecido por estar presente nos momentos decisivos da história recente da cidade. Rodrigo é um homem de diálogo, por isso tem o apoio de Dilma, Lula, e Cabral para trazer soluções para a saúde, para o trânsito e a falta de segurança em Niterói. Tem todas as condições de conduzir o processo de transformação que a cidade precisa. Por isso, no dia 28 de outubro, vote Rodrigo Neves, vote 13, vote PT.